Oi, gente! Hoje a gente vai fazer o cabelo maluco do garoto nas noites. Primeiro, curte o vídeo, se inscreve, deixa o like, compartilha, dá coraçãozinho, ativa o sininho e vamos lá! Pro cabelo maluco de hoje, a gente fez esses acessórios do show 99 minutos, né? Que é do maluco. A gente colou